Olá! Hoje eu quero falar da síndrome de Estocolmo voltada aos relacionamentos, que é quando uma pessoa cria um amor, um sentimento, às vezes uma amizade por uma pessoa, mas ela faz isso porque ela precisa, de alguma forma, preservar a sobrevivência emocional dela. Ela tenta sair da forma menos dolorosa possível da situação. Vamos entender como é que esse negócio funciona? Porque esse canal é para falar de psicologia, de comportamento, dos nossos sentimentos e te apresentar o psicólogo como profissional que trabalha, que atende nessas situações que eu coloco aqui como exemplo, como hoje eu vou falar desse sequestro emocional que acontece no nosso dia a dia, que acontece nos relacionamentos e muitas vezes a gente não percebe, muitas vezes a gente tem a impressão de estar presa a uma pessoa que te faz mal, mas você não consegue separar dessa pessoa. E é uma coisa bastante comum. E às vezes a pessoa fica presa sem saber a quem recorrer, como trabalhar isso. Então, estou apresentando aqui o psicólogo como profissional que pode te ajudar a trabalhar, entender e superar também esse tipo de coisa. Sou Marisa de Abreu, sou psicóloga. Eu mesma não atendo, mas apresento o meu site. O link está aqui e pelo WhatsApp você pega as informações também. Não esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal. Frases muito comum que a gente ouve por aí e meio que quem está do lado de fora não entende essa pessoa, o porquê que ela tá nessa, né? Frase do tipo: ah, ele me machuca, mas eu não consigo me separar, nem preciso dele materialmente, só não consigo me desligar, né? Não sei o que me prende a ele, vou me sentir desamparada, né, se eu ficar sem essa pessoa. E quem está do lado de fora às vezes não entende, principalmente quando a pessoa é independente financeiramente. Fala: poxa, mas você não precisa, você se vira sozinha de boa, por que que te prende? E nem a própria pessoa sabe, porque a coisa acontece de uma forma inconsciente e tão profunda que é preciso sim a gente dar luz, olhar para isso e entender como é que esse negócio acontece. Vamos lá, da onde surgiu esse termo, né, da Síndrome de Estocolmo? 1973, um assalto a banco. Entra um assaltante armado, faz quatro reféns. Primeiro ele pega três mulheres, depois ele encontra mais um que inclui, depois entra mais um segundo assaltante nessa história, que ele pede, nas negociações dele, ele pede para soltar da cadeia e ele acaba entrando no banco, vira um segundo sequestrador. Aí começaram a acontecer algumas coisas estranhas, né? Porque no segundo dia do sequestro, uma das sequestradoras pede para o primeiro-ministro que solte, né, os reféns, que solte os sequestradores, né, que dê liberdade a eles. E essa refém, depois ela conta, ela teve uma certa ligação emocional com esse sequestrador por conta de alguns indícios, né, de comportamento positivo com relação a ela. E quando a gente fala comportamento positivo, vale lembrar que você está numa situação, você está sequestrada, está dentro do banco, está com uma arma na tua cabeça. Qualquer mínima coisinha pode parecer uma luzinha no fim do túnel, pode parecer um alívio. De repente, um tom de voz mais suave que o sequestrador fala com ela, porque ela está numa situação de risco de morte ali, né? Então, de repente, o fato dele não gritar com ela num determinado momento, ou sei lá, algum gesto de talvez ou de gentileza, faz ela se sentir grata, faz ela se sentir protegida pelo você não me matou, obrigada por não ter me matado agora, faz ela se sentir de alguma forma ligada a esse sequestrador. Fez essa pessoa, não vou dizer que em todos os sequestros isso acontece, mas foi uma situação desse evento. No sexto dia, a polícia conseguiu entrar, conseguiu prender os sequestradores, liberar as vítimas, né, sequestradas, encerrou o sequestro e um dos sequestrados, que chegou a ser ameaçado pelo sequestrador, ele contou depois em entrevistas que ele precisava se forçar a lembrar que aqueles sequestradores não eram amigos dele, né? Eram criminosos. Mas mesmo assim ele manteve, né? Parece que aconteceu com todos os sequestrados ali, com todas as vítimas, sentindo uma certa conexão com eles, com os criminosos. E mesmo 40 anos depois, ele continuava se correspondendo com o sequestrador e considerava ele amigo, né? É como se a cabeça da pessoa precisasse de reverter,
né? Ou a forma que ele está entendendo e vendo essa pessoa, porque ele não podia ver de uma forma negativa como era. Porque senão ele ia ter que encarar a realidade de que ele podia morrer a qualquer momento. Então, internamente, a pessoa reverte, vira uma chave de que não, ele é meu amigo, ele é legal. E tudo bem. E isso se mantém, isso pode se manter por muito tempo depois. A pessoa continua com essa sensação de que o cara é legal, o cara é amigo, o cara tem, né, os motivos dele para se defender a pessoa. E o que isso tem a ver com relacionamentos, né? Primeiro vamos entender o que é essa síndrome de Estocolmo. É um estado psicológico em que a pessoa submetida à intimidação, a medo, à tensão, ela passa a ter empatia, né, pelo criminoso, por quem está fazendo isso com ela. Passa a ter sentimento de amor e de amizade pelo agressor, né? E aí, depois desse evento, tornou a público, os psicólogos, todo mundo ficou muito curioso com relação a isso, e muita gente passou a estudar e tentar entender de por que que isso aconteceu, né? E aí se entendeu que é um afeto que acontece, que ocorre, por conta do instinto de sobrevivência da pessoa. Esse instinto de sobrevivência faz ela acreditar, convence ela, né, inconscientemente, claro, de que ela precisa acatar as regras do agressor para conseguir sobreviver da forma menos dolorosa possível. Então ela precisa acatar as regras, acatar o sentido, acatar a lógica, né, que talvez tenha na cabeça desse agressor. E aí, no fim, você tem uma pessoa com medo, uma pessoa que acaba acreditando que seu agressor é uma boa pessoa, ele deve ter os motivos dele, ele tem lá as razões dele, porque esse agressor ofereceu uma mínima chance, em algum momento, uma palavra mais suave, uma esperança, né, de aliviar a dor que ele mesmo está provocando, né? Então ele vira o salvador do problema que ele trouxe, o problema que ele colocou aí na situação. E essa situação de sequestro emocional, né, voltando para o nosso dia a dia, para nossas situações, para nossos relacionamentos, né, por que que isso acontece? Eu acho que se dá por vários caminhos, né? E eu acho que o principal deles é o social cultural, sim, que coloca na cabeça das pessoas uma obrigação de ter relacionamentos, de casar, de formar família, de ter filho, enfim, tudo isso, e tem que viver feliz pelo resto da vida com essa pessoa que escolheu, que botou na vida dela. E romper relacionamento é um sinal de fracasso. Você vai ter que carregar uma coisa que não deu certo, é como você tem um currículo manchado, né, para o resto da sua vida. Então as pessoas acabam tendo que, tendo não, as pessoas acabam se sentindo obrigadas a segurar o relacionamento, independente de qualquer coisa que estiver acontecendo. E por outro lado, tem o próprio ser humano, né, que em muitas culturas, e na nossa, por exemplo, tem essa coisa de que a família tem que ter uma cabeça, tem que ter um poder centralizado, e essa pessoa aí acaba se sentindo à vontade de colocar as regras ao modo dela e sempre a favor dela, né? E colocando uma outra pessoa, né, nessa situação, nessa sensação, bem que entre aspas, mas com um sentimento muito verdadeiro de sequestro, de estar numa situação onde ela não tem saída. A sociedade meio que obriga e coloca dessa obrigação de você não pode ser sozinho, você tem que ter um relacionamento, tem que colocar alguém na tua vida. Aí entra uma pessoa na tua vida que também vem criada por essa mesma sociedade, de que é ela que dita as normas, é ela que diz como é que as coisas têm que ser. E aí a pessoa entra, né, no inferno de vida que ela, né, por um lado não gostaria de estar lá, mas ela acaba arrumando justificativas de por que que isso não é tão ruim? Porque ela precisa preservar e manter aquilo. Então, ela encontra, né, de tudo. Não, não é tão ruim, não. Não é tão ruim. Ela até me trata bem. De vez em quando chega de bom humor, nossa, é muito carinhoso. Quando, né, acontece uma coisa boa, quando vai jogar seu futebol e volta feliz, aí tá tudo bem. E aí a pessoa fica arrumando justificativas para esse Estocolmo que ela está envolvida e ela não percebe porque ela acredita nessas justificativas. E aí ela entra nesse discurso de que ah, me machuca, mas eu não consigo separar, né? Nem preciso materialmente dele, mas
não sei, alguma coisa me prende. Eu sinto que eu preciso ficar aqui. Eu não me vejo fora dessa situação. Eu não me sinto desamparada se estiver sozinha. Não consigo ver minha vida tocando por mim mesma. E isso é importantíssimo que a pessoa reveja, se entenda, analise, descubra o que está acontecendo dentro dela, para ela sair dessa prisão que foi colocada aí por várias frentes, por vários caminhos, que está fazendo muito mal. É uma vida que, né, não vale a pena ser vivida. Então, o tratamento é importantíssimo nessa situação, para a pessoa compreender sim o que está acontecendo com ela inconscientemente, porque às vezes a pessoa conscientemente ela tem um discurso bacana, como esses sequestrados que passaram anos e anos, né, com sentimento de amizade e defendendo o criminoso, o sequestrador. Então, se você não olhar objetivamente o que está acontecendo na tua vida e falar, não, isso aqui não é legal, não, isso aqui, né, não pode acontecer, que são muitas vezes coisas que a pessoa olha acontecendo na casa do vizinho, na casa da vizinha, e percebe que é errado. Fala, não, nossa, que vida ruim que você tem, que coisa horrível, você precisa sair dessa. Mas ela às vezes não percebe que na própria vida também está acontecendo isso, só que é difícil de enxergar o que está na própria vida. É o que eu falo. Às vezes da situação do peixe, né? Que o animal com maior dificuldade de encontrar água é o peixe, porque tem água em cima, água embaixo, água do lado, não consegue distinguir o que é água e o que não é água. Então, às vezes a pessoa tá nessa situação, tão envolvida no problema, tá sofrendo, só não entende por que que a vida dela é tão ruim, que ela às vezes está naquela situação, faz, poxa, minha vida é horrorosa, eu não entendo por quê. Eu tenho tudo que as pessoas dizem que é bom, que é bacana, mas eu não entendo porque eu sofro, não entendo porque não estou contente com isso. Então precisa entender, né? Precisa procurar assim uma psicoterapia, fazer uma análise do que de fato está acontecendo na tua vida e o que você está escondendo de você mesmo. Aí você consegue começar a trilhar o caminho para sair dessa, para superar. Pensa no psicólogo para te acompanhar nessa jornada, né? Vamos viver uma vida que realmente vale a pena e merece ser vivida. Obrigada por me ouvir.